ouvi o clique, mas ela faz muito clique. Ela é marrom com glitter vermelho. Ó. Ela é muito boa. Eu fiz ela hoje. Essa aqui também eu fiz ela hoje. E, gente, se vocês querem que eu misture todas as minhas slime, é só a meta de like vai ser 20 likes. Se vocês baterem a meta de 20 likes, eu vou misturar todos. Então, gente, ó. Essa é uma rosinha aqui. Super boa. Então, tchau. Gente, a próxima é essa pequenininha aqui. Rosinha. Ela é bora. Eu misturei todos os meus glitter. Tem rosa, verde, vermelho. Tem várias cores. Ela tá um pouquinho durinha, porque ela é dura, mas ela é super boa de ficar apertando, ela é bem macia. Então vamos para a próxima. Eu vou mostrar a minha preferida no final, tá? Bom, gente, a próxima é essa verde água, que ela é fluffy e é uma das minhas preferidas, só que não é a minha preferida. Ela faz muito popopop, e ó, ela tem glitter verde e ela tem, ela é fluffy porque eu coloquei creme dental. Aí o creme dental, ele deixa ela um pouquinho fluffy. Então, ó, ela faz um pouquinho de clique. Ela não faz muito clique, mas ela é super boa. Então vamos pra última e próxima. Gente, a última é essa clear slime dourada. Olha, ela tá totalmente clear. Eu vou mais pra perto pra mostrar o bobo pra vocês. Ó, ela é super clear, já deixei ela 3 dias. Ela é minha slime preferida. Olha. E, gente, vocês querem que eu misture todas, não se esqueçam de bater 20 likes. Então, foi esse o vídeo. Se vocês gostarem, deixe seu gostei, se inscreva no canal aqui embaixo e tchau!